Minecraft temos baldes que podem literalmente destruir todo o mundo. E até mesmo o nosso PC. Será que existe algum líquido que pode destruir o mundo inteiro? Até Bedrock? Fique até o final do vídeo pra descobrir. E antes de começar o vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho pra não perder nenhum vídeo. Então é isso, gente. Vamos parar de enrolação e bora pro vídeo. Beleza, Marcelo. Aqui nesse baú tem os baldes mais perigosos do Minecraft. Como assim um balde pode ser misterioso, Eduarda? É misterioso, Marcelo. É perigoso. Perigoso também serve, Eduarda. O que é perigoso é isso aqui, Eduarda. Isso é perigoso, não um balde é perigoso. Não, Marcelo, você não tá entendendo. Esses são os piores baldes pra se ter em toda a sua vida. Você não, Eduarda, vai querer ter. Por que que esse balde é colorido, garota? Porque eles são os piores baldes. Ó, tira de perto de mim, tira de perto de mim. Mas o que que ele pode fazer de mal? Nada, é um balde. Olha, eu vou começar. Como eu posso explicar? Não tem um mais tranquilo assim, né? Ah, não tem o meio termo. Todos são horríveis, né? Todos são péssimos, entendeu? Eu não entendi essa casa até agora. É pra gente destruir ela só. Meu Deus, tu fez uma casa pra gente destruir? Ela ficou tão feia que acho que merece. Beleza, então qual balde a gente vai usar primeiro nessa bagunça? O Fire Bucket. De fogo? Yes. Tá bom, né? Vamos botar aí. Eu acho que não vai acontecer nada, porque... Tá, Marcelo. Okay. É uma simples chama, né? Pera, o fogo é um líquido ou é impressão minha? É, ué. É de... Tirei do balde, né, Marcelo? Tá, dá, mas o fogo tá... É... Não era pra descer já? O fogo... Por que ele tá ficando maior cada vez mais? É, então, como posso te explicar? Ele não vai expandir igual água. Ele vai expandir pro lado e pra baixo. Ou seja, a gente já perdeu esse mundo de Minecraft, tá? Só pra te explicar. Meu Deus, Marcelo... Eduarda, tá travando. Tá. Tá, é normal? É normal? É normal, é normal. É normal porque é muito fogo. E é então ele vai destruir tudo com fogo. Vai, ih, vai chegar na árvore aqui. Nossa senhora. Nossa, vai chegar na água. Tá. Mano, tá indo muito rápido. Ou tá indo muito rápido. Meu Deus, ovelha. Ovelhinha. Ovelhinha, calma, sai daí, ovelha. Ovelha, respira, ovelha. Ovelha, sai daí, ovelha. Não, vai dar tudo certo não, com ela. Acho que vai dar fogo... certo. Acho que vai dar certo. Esse fogo é verde. Tu acha que ele vai machucar alguém? Ele nunca machucará qualquer animal desse Minecraft. Pode ficar vendo. Aí, ó. Nem fez cosquinha na ovelha. Ai, ufa, que bom, né? Bem, bom que a... Cadê a ovelha? Meu Deus, o Minecraft tá travando, gente. Vamos pro próximo, vamos pro próximo. Senão vai bugar tudo aqui, gente. Vamos pro próximo. Eduarda, já que a gente tá em clima tropical aqui, né? Tem uma praiazinha. Meu Deus. Eu vou testar um balde meio duvidoso. Lá vem. Já que a gente tá com água tudo, eu vou testar o balde de tsunami. Ai, meu Deus. Já destruiu o mundo, já. Já sei que vai lagar tudo. Não, você já clica no botão de desligar o PC aí que com certeza vai explodir. Com certeza, né, Marcelo? E ó, eu vou botar ele aqui em cima da lava. Meu Deus, é muito rápido. Gente, não tá tão grande essa onda. Que bom, né, Marcelo? Que bom. Eduarda, essa onda tá pequena. Meu Deus do céu. Meu Deus. Mano, ó o bichinho. Ó o bicho. Meu Deus. Eles tão banhando aqui já, fi. Marcelo, olha isso. Mano, ou tá crescendo a onda ou é impressão minha? Tá crescendo, óbvio que tá crescendo, Marcelo. É um tsunami. O tsunami só cresce. Eduarda, eu tive uma ideia. O que você vai fazer? Fica vendo aqui na ponta. Tô vendo. Eu sou maluco, eu vou surfar isso aí. Não, você não vai fazer isso não, né? Eu já fiz. Meu... Não tem água, não tem água. Cadê o tsunami? Tá indo. A água tá indo, a água tá indo. Ai, vai pegar onda, Eduarda. Meu Deus do céu, mas ela tá surfando no tsunami, gente. Tá aparecendo o Scooby. Ó, Eduarda. Ó o Pedro Scooby do tá Minecraft. Tá gravando? Tô gravando. Meu Deus do céu, galera. Gente, o Marcelo ficou doido. Meu Deus do céu. Vamos pro próximo balde, Eduardo. Vamos pro próximo. Marcelo, eu tô achando essa ilha muito colorida. Ainda bem, né, Eduardo, que ela tá colorida. Vou descolorir ela todinha. Pode ficar descolorido aí, fi. Vai ficar tudo branquinho, tudo. Isso aqui é tinta branca? Tudo limpo. É um bloco branco. Você tá pintando a ilha de... Rapaz, até a árvore. É um bloco branco, fi. Aí vai ficar tudo branco, tudo, ó. Até a água, Eduarda. Tu tá descolorindo a ilha inteira. Eu tô descolorindo Eduarda, Minecraft. Eduarda, isso não pode não, Eduarda. Na verdade, eu tô descolorindo Minecraft. Tava tão bonita essa ilha. Ó a Lula lá, ó. A Lula. Tchau, Lula. Gente. Vai descolorir... Tchau. Falta pouco bloco. Olha aqui, falta pouco. Vai descolorir. Lá. Tá acabando. Não. Acabou não. Ainda tem ali, ó. Ah, tá. Não tava vendo aí, não. Ó, aqui, agora ó, acabou. Agora acabou. Pera. Agora acabou. Cara, a ilha tá totalmente branca, Eduardo. Você literalmente parece que você jogou um balde de tinta branca aqui em cima. Ainda tem um pedaço aqui, ó. Meu Deus do céu. Agora sim, agora vai, né? Aqui pra que o negócio fazer é bem isso, bugado. Garota? Gente, é pra um quê? Ué, mas.
Marcelo, a gente tem que deixar as coisas mais, ó. Calma, olha a paz que tá essa ilha agora, tudo branquinho. Que paz, garoto? Não tem mais nada aqui, é tudo branco? Eu, hein? Vamos pro próximo bold. Vamos pro próximo. Próximo. É próximo. Beleza, Marcelo. O próximo balde vai ser o do Void. Void? Ué, mas Void. O Void tá lá embaixo, cara. O que, que o Void vai fazer dentro agora do balde? Agora o Void tá aqui em cima. Boa sorte, vaquinhas. Meu Deus. Mano, é muito preto, não dá nem... Ai! É o Void, Marcelo. É óbvio que é preto. A vaquinha! A vaquinha! Era uma vaquinha, né? Porque ela foi morta. Era uma vez umas vaquinhas, no caso. Mano do... Mano do céu. Gente... Marcelo, entra ali, só pra tu ver como é que faz. Eduarda, vou testar, né? Porque eu sou teu amigo, tu sabe disso, né? É, vai lá, testa lá. Vai. Deixa eu ver. Ai, machuca! Ai, eu machuca. Acho que sim, eu acho que machuca sim. Vamos pro próximo balde, que esse aí eu já sei que machuca. É, esse aqui tá tenso, o negócio tá feio. Marcelo, esse daqui promete, viu? O que, Eduardo? Promete o quê? O que ele vai prometer? Quem promete? Promete travar tudo, porque simplesmente é um buraco negro. Buraco negro, isso não funciona não, cara. Olha o tamanho dele. Isso aí vai crescer, Marcelo. Ai, ajuda, garota. Eu Deus acho melhor você sair daí de perto. Porque, né? Rapaz, ele cava mesmo, hein, filho? Ele vai cavar tudo, mano, filho. Mano, chega perto pra tu ver o que ele quer contra... Não. Meu Deus, ele puxa, hein? Ele puxa. Ai, cuidado, Eduardo. Nossa, o porquinho, senhora. Porquinho, sai daí. Lá, gente, foi olha porquinho, os porquinhos. Tá. Ai. Gente, você tem muita força, Eduardo. Tem que tomar cuidado que daqui a pouco ele tá puxando o oceano. Olha, daqui a pouco ele vai puxar é meu computador, porque o negócio tá travando. Mano do céu. Mano, tá rolando uma destruição aqui ao vivo, galera. Gente, deixa eu spawnar mais porco pra ver o que não acontece. Não faz isso não, meu Minecraft vai... Meu Deus. Ih, travou. Alô? Meu Deus. Alô? Alô? Eu tô falando no chat e não tá aparecendo, bugou. Meu Deus do céu, gente. Travou o servidor. Ui. Calma. Travou. Né? Tu tá... Sabe onde tu tá? Não, eu tô fora do buraco dentro negro. Dentro do buraco negro. Eu não tô mais aí não, Eduardo. Já saí de muito tempo. Nossa aí. Nossa senhora, fui puxada. Calma. Gente, não dá. Vamos pro próximo, porque acabou. Mas, o mapa, acabou. Tá bugando, Eduarda. Ah! Eduarda, agora eu vou surfar diferente. Lá vem. Eu vou surfar, sabe onde? Isso, já começa a voar aí, toma cuidado. Vai ser meio... Como eu posso dizer? Meio tóxico. Você literalmente. Vai... Sim, vou. E já... Meu Deus, quebrou meu barco. Corro eu. Voltou. Gente, que isso? Eduardo, você tá vendo esses bichos? Eu tô vendo, só que eu não tô... Uhul, tô de barco. Agora sim, vamos lá. Acho que você tá meio longe, mano. Não, eu chego rápido aqui, filho. Já tô... Ó, o tamanho... Ah, mano, meu barco tá quebrando. Olha isso, a ravina. Entra. Uou! Gente! Bom, isso é satisfatório. É satisfatório, mas eu acho que daqui a pouco vai travar o mine todo, filho. Nossa, vai eu entrei nada. Dentro do negócio. Vai nada. Aí, o chat tá tranquilo. Mano, isso é muito lindo. É, o chat tá tranquilo. Ok. É bonito barra feio, né? Porque esse verde aí é muito feio. Eduardo, é bonito. Para de palhaçada. Olha isso. Olha o que tá acontecendo. Isso aqui é obra. Obra de Jesus Cristo. Tá muito lindo. Não é obra de Jesus Cristo, não. Cuidado. Deixa eu botei mais um ácido aqui pra ver se... Meu Deus, tá. Tu não eu acho que é melhor ácidão, de... né? Eu botei três, não só dois. Agora cinco. Agora Marcelo, sete. Marcelo, você vai travar o mapa, Marcelo. Marcelo, Eduardo, para eu posso com te isso. dar uma dica? Ah. Vamos pro próximo balde, senão o teu PC vai explodir. Marcelo. Oi. Esse é o último balde. Ele promete, Eduarda? Ele é o que mais promete em todos olha os baldes. Só, Eduarda, pra prometer, ele tem que fazer alguma coisa muito diferente. Porque até agora só foi balde líquido. Que corro... Calma. O que tá acontecendo aqui? Pera, não. Ele pressão tá destruindo minha... Minecraft. Ele vai destruir junto, tudo. Ele vai destruir tudo, Marcelo. Tudo, Eduarda, você acha que tá faltando alguma coisa aqui na... aqui em mim? Marcelo, ele faz até a cruz lá, esquisita, sabe? Não tô conseguindo botar o meu bot. Eu queria botar um bot. Claro que você não vai conseguir colocar seu bot, Marcelo. Ele destrói o Minecraft. Não tem noção, Eduardo, pra destruir o Minecraft, ele tem que destruir a Bedrock. Aguarde. Impossível. Espera. Impossível. Aguarda, Marcelo, aguarda. Rapaz. Ó, tem uma que dungeon. Deixou. Ó, tem uma dungeon. Pega. Ó, tem um name tag. Peguei a name tag. Pera, olha, ele achou mais uma caverna gigante. Será que ele vai corroer a caverna? Marcelo, é claro que ele vai correr a caverna. Deixa eu voltar aqui embaixo pra ver se ele vai quebrar essa bedrock. Eu acho que não, Eduarda. Você acha que não? Meu Deus. Pois já quebrou. Já quebrou. Isso aqui mano. É o Void, filho. O negócio quebra tudo. Gente, o que é isso aqui que tá...
tá... Que é isso aqui? Deus me livre, repreender, repreender. Repreender, que negócio é esse? Repreender. Tacando void, Eduardo. Taca no void. Taca esses bichos no void, eu tô com medo void. Deles. Ah, vai cair mesmo, porque o negócio... Gente, olha isso. É muita destruição. Não, é porque a gente tá longe. Quando a gente chega perto, ele carrega. Nossa. Não. Nossa. Olha a Ravina sendo corruída, Eduardo. Não, tá comendo tudo. Esse balde aqui eu acho que é o pior balde de todos. Tá parecendo eu quando tô com fome, filho. Tá comendo tudo pela frente, tu nem é. Pedra, areia, cacto. Fica, Marcelo, que nojo. Nossa, você travou, mamãe. Nossa, tá travando. Não, gente, eu vou sair antes. Ai. Meu Deus, acho que é tarde demais. Acho que é tarde demais. Ai, meu PC. Então é isso, gente. O vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou, deixe seu like e comenta aí embaixo o que achou do vídeo. O canal do Marcelo vai estar aqui na descrição. E o nosso Instagram vai estar bem aqui na tela. Isso aí, galera. Segue eu lá, Marcelo DRV, o mais lindo do Instagram. Com certeza não. Então é isso, gente. Um beijo e tchau! Tchau! Tchau, galera. Valeu. Agora eu vou travar o PC do Eduardo aqui, rapidão. Meu Deus, não. Marcelo não faz isso, não. Eduardo, agora é tarde. Agora é tarde, Eduardo. Ah, então tá bom. Já vou fechar o mapa. Tchau. Não, brincadeira, hein?